Olha, Dirce, nunca pensei, não quero pensar, e se eu pensar, por alguns segundos tenha certeza que logo depois vai ser assim, nossa, tô doida, porque é muito difícil. O tal do decorar é uma coisa que não combina comigo. Por exemplo, em escala menor, eu faço filme que tem que decorar, que não é novela, que você chega com papelão assim, tem que fazer não sei quantas cenas. Você pode, sabe, fazer a coisa com mais calma e tal. Eu já não consigo, fico muito nervosa para fazer filme, sabe, para fazer um personagem. Não é meu barato, não.